E você, Cecília, merece uma festa dessa. E talvez muito mais ainda. Assim como a nossa população de Cariri também. Merece saúde, educação e qualidade. Então, quando falamos de fazer festa de debutantes, pensamos em algo importante. E eu agradeço a cada uma, a cada princesa, a cada família, a cada pai que acreditou e acredita no nosso projeto.